Entre as várias espécies de seres vivos que habitam o planeta Terra, uma se destaca: o ser humano. A humanidade transformou o mundo de acordo com suas necessidades. Mas o que permitiu que nossa espécie se impusesse dessa forma no planeta foi o cérebro humano. A máquina mais complexa do universo. A principal função do cérebro, assim como do sistema nervoso central, é processar informações de todas as naturezas, desde estímulos externos, e a partir do processamento desse estímulo externo, o ser humano e os animais podem reagir a esses estímulos por meio de comportamentos. E quando nós falamos de comportamentos, estamos lidando com a atividade motora, né? A atividade de defesa, da fala, comportamentos sexuais, interações sociais. E, além disto, o cérebro também desempenha uma importante função de homeostase. Ou seja, o que é homeostase? É a função de manter o meio interno do corpo estável. Existe uma característica geral de funcionamento do cérebro em que todas essas informações entram por algum órgão sensorial, né? Existem transdutores de informações, de estímulos físicos para estímulos elétricos, todo esse processo, e via de regra essas informações passam por uma estrutura chamada tálamo, e a partir do tálamo existe um relé que envia informações para o córtex. E a partir daí a informação é processada, codificada e transmitida para outras regiões do cérebro. Neurônio é a célula, o principal elemento de processamento de informação do sistema nervoso central. Os neurônios transmitem informações por meio de impulsos nervosos, potenciais de ação. Esse potencial de ação precisa ser transmitido para o neurônio que vem logo após ele. Ou seja, o contato entre o neurônio, o primeiro neurônio e o segundo neurônio é feito por meio de uma estrutura denominada sinapse. São estruturas de contato que existe através da membrana celular. E existem basicamente dois tipos de sinapses, os sinapses químicos e os sinapses elétricos. Basicamente o que nós temos de evidência em neurociência é que se existe uma via que controla o seu movimento muscular e aquela via é ativada repetidas vezes, a força sináptica, a sinapse que conecta aqueles neurônios envolvidos com aquele processamento de informação são reforçados. E aquelas outras vias que não são importantes, elas são abafadas. Então, existe um processo seletivo de vias sinápticas, ou melhor, da rede envolvida no comportamento, é que leva ao aprendizado. Esse processo de aprendizado ocorre também em reabilitação. Então, a pessoa tem algum déficit motor decorrente de uma lesão cerebral, uma determinada área cerebral, e aquela função pode ser substituída por uma outra área cerebral. Desvendar esse código neural pode ser o ponto de partida para que possamos construir dispositivos mais inteligentes e, ao mesmo tempo, tornar a comunicação entre homens e máquina um processo mais natural e eficiente. É com base nisso que a ciência vem desenvolvendo novas tecnologias. Se tudo der certo, será uma revolução na forma como vemos e interagimos com o mundo ao nosso redor. Hoje existem tecnologias capazes de detectar esses sinais elétricos de neurônios individuais. E tecnologias que permitem registrar centenas e logo nós vamos poder registrar milhares de neurônios simultaneamente. E com a tecnologia computacional, poderemos reconhecer as atividades neuronais individuais
em tempo real, ou seja, nós seremos capazes, ou já somos capazes, de decodificar as informações geradas pelos neurônios diretamente e usar essa informação para comandar robôs ou comandar computadores. Existem um interesse muito grande da ciência e da tecnologia nessa área, porque a interface cérebro-máquina, o cérebro-computador, tem uma aplicação específica para pessoas que sofreram paralisia cerebral e, portanto, poderia recuperar a autonomia dessas pessoas em realizar tarefas do cotidiano, mas também tem interesses na área de entretenimento. Não existem hoje equipamentos, jogos que usam esses recursos para criar diversão, criar uma nova maneira de interação da pessoa com esses jogos e com os sistemas computacionais. Eu acho que é importante ressaltar dois aspectos distintos de interface cérebro-máquina e interface cérebro-computador. Quando nós dizemos interface cérebro-computador, nós estamos basicamente dizendo interface que se cria a partir do uso de sinais elétricos registrado no escalpo. O registro de escalpo são sinais de eletroencefalografia. E os sinais de encefalografia é uma medida, vamos dizer assim, entre aspas, grosseira da atividade cerebral, porque você, na realidade, está registrando a atividade do cérebro através de uma camada de crânio e couro cabeludo. Então, existe uma perda de informação do que vem do cérebro até o eletroencefalograma. Quando nós falamos em interface cérebro-máquina, nós estamos falando de uma outra categoria, talvez pareça exatamente a mesma coisa, mas é uma área que envolve registro de atividade neuronal diretamente no próprio cérebro. Ou seja, para isso, ao contrário da tecnologia da eletroencefalografia, que é não invasiva, requer-se, na realidade, uma tecnologia invasiva. Essa informação pode ser usada e convertida para um comando para ativar o braço de um robô. E estudos liderados pelo laboratório do professor Miguel Nicoleles têm demonstrado que essas informações podem ser usadas em tempo real. Quando eu digo tempo real, é que é registrado, analisado e convertido imediatamente para comandos que controlam braços robóticos, por exemplo. Ele comprova que é viável extrair informações do cérebro. E talvez seja viável lermos os pensamentos, eventualmente, no futuro. Né? Se nós pudermos registrar um suficientemente grande número de neurônios e pudermos decodificar, de fato, como os pensamentos ocorrem, talvez seja possível, né, ter esse tão sonhado interface cérebro-máquina, interface cérebro-cérebro, né, vamos dizer assim. Talvez para a comunicação não seja mais necessário o uso da linguagem, né, você pode comunicar-se diretamente transmitindo a informação da ativação neural de uma pessoa para outra. Né. Obviamente é um sonho, eu acho que ainda é um sonho distante, porque ainda eu acho que nós conhecemos muito pouco do funcionamento do cérebro, principalmente do cérebro humano. Eu acho que nós estamos ainda engatinhando. O fato é que o sonho de quebrar barreiras e estabelecer novos paradigmas para a existência humana continua sendo uma aposta a se pagar. Desde que aprendemos a criar as primeiras ferramentas, iniciamos também a saga de ampliar as fronteiras de nossos limites. Porque a cada nova ferramenta elaborada, também concebemos uma nova extensão do nosso próprio corpo. E quem sabe, no futuro, do nosso próprio eu.